Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Como se prevenir de golpes com cédulas falsas? Trotes para o SAMU causam prejuízos e podem comprometer o atendimento a pessoas acidentadas ou que precisam de ajuda. Obras do BRT na rodovia Augusto Montenegro altera trânsito no local. Motocicletas lideram as estatísticas de acidentes no trânsito de Belém. Conheça as regras para a aposentadoria. Em tempo de aumento nos preços dos remédios, saiba sobre os projetos que distribuem medicamentos gratuitos. Salomão Habib apresenta show em Belém. Hoje é terça-feira, 21 de abril, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias desta terça-feira falando de como se prevenir de golpes com dinheiro falso. A produção de notas falsificadas gera muitos prejuízos e faz vítimas em todo o Brasil. Saiba na reportagem que abre o jornal de hoje como identificar este tipo de fraude. Na mesa estão dispostas notas falsas e notas verdadeiras, nos valores de 2, 5, 10, 20, 50 e 100 reais. De longe elas não parecem muito diferentes, mas ao serem tocadas e observadas com um pouco mais de atenção, é possível perceber que não se assemelham. No ano passado, o estado do Pará ficou em 14º lugar no número de notas falsas em circulação. O dado é preocupante e o Banco Central trabalha com uma série de mecanismos para evitar as falsificações. As pessoas, ao pegar, devem verificar pelo menos a marca d'água, o fio de segurança também, mas notadamente, marca d'água, número escondido, quebra-cabeça e sentir o relevo da cédula. Então, nossa família se caracteriza por elementos específicos em cada denominação. Nós falamos que a 50 e 100 tem a faixa holográfica, as cédulas de 10 e de 20 tem uma barra rolante, uma tinta especial, que ao mexer com a cédula, como que rola uma barra. E as cédulas de 2 e 5, por ser de menor valor, elas não têm essa diferenciação, mas elas têm um verniz especial que faz com que elas durem mais. Passar nota falsa é crime, daí a importância da identificação. Para isso, o Banco Central disponibiliza uma série de informações e desenvolveu também um aplicativo. Nós, internamente, disponibilizamos um farto material, tanto no site do Banco Central, quanto que o material que é entregue em cursos e palestras que nós ministramos. E além disso, é muito importante o aplicativo, que está disponível na internet para baixar, e qualquer smartphone, ele recebe isso. É um elemento adicional, onde estão os principais elementos que você pode comparar uma cédula que você tenha com os elementos de segurança. O banco disponibiliza as informações, mas é importante lembrar que ele não faz a troca dessas notas. Infelizmente, nós não trocamos, que seria um estímulo à falsificação. Por isso é importante que as pessoas conheçam as cédulas, verifiquem no ato do recebimento e não se constranjam em observar os elementos de segurança. E agora nós vamos falar sobre saúde. Os pacientes que pretendem se candidatar à cirurgia bariátrica pela rede pública no Pará devem ficar atentos às mudanças no critério que será adotado pelo Hospital Alfir Loyola aqui em Belém. Caroline Guimarães tem mais informações. O Hospital Alfir Loyola é o único no estado do Pará credenciado pelo Sistema Único de Saúde, o SUS, para fazer a cirurgia bariátrica. Agora, de acordo com uma nova portaria do Ministério da Saúde, a cirurgia só poderá ser feita se o paciente antes tiver passado por um tratamento médico sem sucesso. A medida visa garantir que o paciente só vá ao centro de cirurgia bariátrica se antes tiver passado por uma unidade básica de saúde ou então por um centro de saúde da família. A idade mínima para fazer esse procedimento é de 16 anos. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. O assunto agora é a greve dos profissionais em educação. Foi agendada para a próxima quinta-feira, dia 23, uma audiência de conciliação na ação declaratória de abusividade de greve dos profissionais em educação no Pará. A audiência foi marcada pela desembargadora Gleide Moura e deverá acontecer no seu gabinete, localizado no edifício sede do Tribunal de Justiça do Pará, aqui em Belém. A audiência foi requerida por uma comissão de professores que foi recebida no TJ Pará na última, aliás, quinta-feira.
Trotes telefônicos causam prejuízos, sejam eles para a área de segurança ou de emergência. No SAMUR, por exemplo, cada ligação é levada a sério por se tratar de um serviço essencial para salvar vidas. Porém, nem todas elas são verdadeiras. Pois é, ela caiu da própria altura ou foi de alguma altura, escada, da própria altura? Tá, o paciente está consciente? Tá, mas está consciente, está acordado. Tá, mas ela está consciente, está acordada? O atendimento do SAMU é assim, feito com paciência para compreender a demanda e orientar as pessoas que estão no local para procederem de forma correta até a chegada dos profissionais que estão na rua. A pessoa liga 192, né? É uma chamada gratuita, que ela pode ser feita de qualquer telefone público ou celular, né? Ou telefone residencial, né? Muitas vezes o paciente ou o solicitante não sabe dessa informação, então acaba que às vezes ele não liga porque eu não tenho crédito, pedi para o fulano ligar, meu vizinho ligar, enfim. Ele liga e aí ele cai no telefonista, né? Que a gente chama de time, que é uma pessoa que vai ficar encarregada de pegar um endereço, o endereço dele todinho, completo, o nome do solicitante e gravar o número de quem está ligando. Basicamente isso. O serviço de atendimento móvel de urgência foi criado para atender vítimas de traumas na rua. Hoje, esse atendimento se expandiu. O SAMU ele foi criado inicialmente, há muitos anos atrás, para atendimentos de rua, que a gente chama de trauma. Então, acidentes automobilísticos em geral, queda, incêndio, afogamento. E aí, ao longo do tempo, ele foi se expandindo. Hoje, a gente atende aos serviços de urgência e emergência em rua, né? Em residência também, tá? Além de fazer o transporte interhospitalar. Mas esse serviço aqui no estado do Pará tem sido prejudicado por demandas que não fazem o perfil do SAMU e acabam ocupando a linha e prejudicando o atendimento de uma emergência. A gente recebe um número de chamadas muito grandes de casos que não seria o perfil do SAMU, que seria assim, um caso mais social, né? Às vezes um morador de rua que está incomodando alguém e a pessoa está deitado na frente da casa de alguém e essa pessoa liga, tá sendo incomodada, né? Enfim, aí a gente tem que explicar. Então acaba que ele passa pelo telefonista e pela gente, então ele ocupa uma linha. Então além da gente não atender outros pacientes, a gente perde esse tempo. Outra dificuldade encontrada pelo SAMU é com relação aos trotes. Das mais de 8 mil ligações recebidas do dia 1º ao dia 13 desse mês, 2.291 foram trotes. Além de se configurar como crime, de acordo com o Código Penal brasileiro, o trote ocupa uma linha e pode custar uma vida. Durante o dia, nós somos 7 TAMs, ou seja, 7 telefonistas. Se dois deles ou um deles está ocupado com algum trote, aí uma outra pessoa já deixa de ser atendida. Às vezes o trote ele é reconhecido aqui, né? Muitas vezes o nosso sistema já tem gravado um número que recebeu várias ligações e foi trote, mas às vezes não, a gente não identifica. Então a ligação ela passa pelo telefonista, pelo TARM, passa pelo médico regulador, a gente envia a ambulância vai para o local e não tem nada. Ou seja, ocupa toda uma equipe, todo um trâmite, toda a ambulância principalmente, que poderia para um caso realmente necessário de urgência, acaba chegando no local e não é, como muitas vezes acontece. E vamos voltar a falar sobre a greve de educação, só que no Amapá. Depois de mais de 4 horas de Assembleia Geral no último sábado, os educadores vinculados à Rede Estadual de Ensino do Amapá aceitaram a proposta do governo para a criação de uma nova regência de classe de 15% sobre os vencimentos, além de uma gratificação também de 15% para pedagogos, auxiliares educacionais e técnicos. O presidente do sindicato da categoria reforçou que a decisão só será acatada após o cumprimento de ressalvas que foram discutidas na Assembleia e que serão encaminhadas ao Executivo na próxima quarta-feira, durante uma nova mesa de negociação. As obras na Avenida Augusto Montenegro referentes ao prolongamento do sistema BRT já iniciaram e durante a execução uma faixa de cada lado da avenida será interditada. As obras começaram no dia 6 de abril. Este primeiro trecho corresponde ao perímetro que vai do entroncamento ao Mangueirão, somando 2,5 km. Nós estamos trabalhando nesse sentido, entroncamento Coraci, e nós vamos chegar até o Mangueirão, onde teremos um terminal de integração. Então, com a conclusão desse trecho aqui até o Mangueirão e o terminal de integração, nós vamos dar funcionalidade ao sistema, fazendo com que possamos operar de imediato já o sistema BRT. Sistema metrorizado,
com bilhetagem eletrônica, ou seja, com todas as características da linha tronco, as linhas alimentadoras, fazendo a integração no terminal Mangueirão. As obras dividem opiniões. É um benefício muito grande, mas a gente vê tantas coisas acontecendo, né, aqui, vai ser um... Tomara que seja rápido, não fique por muito tempo. Está muito complicado isso aí, sem nenhuma programação, uma perspectiva. O BRT Belém irá beneficiar cerca de 800 mil pessoas, que terão seu tempo de viagem reduzidos em até 60% dos bairros para o centro da capital. Para isso, o projeto do BRT também inclui o BRT Centenário, o BRT Centro Belém e Icoraci, além dos portos da capital. Além da construção da via do BRT para o melhor trânsito na via, também será feito serviço de drenagem e pavimentação. É uma obra de urbanização, é uma obra que vai mudar toda a condição de vida, vai afetar diretamente na melhoria de vida da população. Por quê? Nós vamos ter no trecho aqui de entroncamento até Icoraci todo um sistema de drenagem novo. Vamos ter toda uma pavimentação nova, com base, subbase. Vamos ter ciclovia, calçada, iluminação toda revitalizada, uma iluminação toda nova, de formas que nós teremos uma obra de urbanização de todo esse eixo, que é um eixo importante, que é o eixo do Augusto Montenegro. A previsão de entrega para todo o projeto será de 18 meses. Porém, de acordo com a Secretaria de Urbanismo, até o início do ano que vem, este primeiro trecho será concluído, para depois dar seguimento até o distrito de Icoraci. E esse trecho até o Mangueirão, onde será feito também o terminal de integração, nós estamos trabalhando com muita dedicação para que final do ano, início do ano de 2016, nós já possamos estar com esse primeiro trecho já funcionando com toda a tecnologia, com todo o sistema de BRT. Índias da etnia Waimiri Atroari, com idade inferior a 16 anos, poderão receber salário maternidade do INSS. A autorização de pagamento da concessão às indígenas foi confirmada pelo órgão e pela Fundação Nacional do Índio. As índias devem comprovar vínculo com a atividade rural para ter acesso ao auxílio. A decisão atende a um pedido no Ministério Público Federal do Amazonas. E em um levantamento realizado pelo Departamento de Trânsito do Pará e a Superintendência de Mobilidade Urbana de Belém, mostram que a maioria dos acidentes de trânsito na capital paraense envolve condutores de motocicletas. Um levantamento feito pelo DETRAN apontou que no período de janeiro a setembro do ano passado, o trânsito paraense fez 7 mil vítimas e mais da metade dessas ocorrências envolviam motociclistas. De acordo com o órgão, dessas 7 mil vítimas, 441 foram fatais. Já de acordo com a CEMOB, no mesmo período de 2014, o trânsito de Belém registrou mais de 400 mil notificações. Segundo o Hospital Metropolitano de Belém, os motociclistas são as principais vítimas. E para quem vai sair neste feriado, o distrito de Mosqueiro, na região metropolitana de Belém, recebe até a próxima quarta-feira as ações integradas da Operação Tiradentes. Agentes de educação do DETRAN Pará realizam abordagens educativas com os motoristas, ciclistas e pedestres. Até amanhã deste domingo, 450 veículos foram parados na barreira. Durante as abordagens, o uso do aparelho celular, seguido do transporte de objetos soltos no banco traseiro, foram atitudes frequentes entre os motoristas. E ainda falando de trânsito, outro levantamento realizado pela Polícia de Trânsito de Santarém mostra que houve uma redução no número de acidentes nas estradas nos últimos 3 meses. Em Santarém, no oeste do Pará, os índices de acidentes de trânsito diminuíram 35%, segundo o levantamento do Policiamento de Trânsito. O balanço mostra que de janeiro a março desse ano foram registrados 18 acidentes contra 37 no mesmo período do ano passado. Mesmo com essa diminuição, ainda há uma grande preocupação com os motociclistas, que continuam sendo o que mais se envolvem com acidentes de trânsito. Segundo a Polícia de Trânsito, o apoio dos motoristas e pedestres é fundamental para que os acidentes diminuam. E você acompanha ainda nesta edição, conheça as regras para a aposentadoria. Em tempo de aumento nos preços dos remédios, saiba sobre os projetos que distribuem medicamentos gratuitos.
Salomão Habib apresenta show em Belém. Voltamos com o Nazaré Notícias, agora falando sobre aposentadoria. No Pará existem 425.989 aposentados e quando se fala em aposentadoria, são muitas as dúvidas. Nesta reportagem, saiba qual o tempo de contribuição e como conseguir se aposentar. De acordo com um estudo do SPC, 57% da população brasileira não se preocupa com a aposentadoria. O estudo aponta que entre as pessoas que cursaram até o ensino fundamental, esse percentual sobe para 62%. Entre os homens, 54% não se planejam para essa fase da vida. Na mesma situação, estão 59% das mulheres. Mas é importante se preocupar, e a aposentadoria pode ser feita por qualquer pessoa a partir dos 16 anos de idade. Ela tem que ser filiada à Previdência Social, tem que estar inscrita na Previdência Social e contribuir para a Previdência Social. A partir de 16 anos de idade, ela já pode fazer inscrição e contribuir para a Previdência. Tem duas formas de contribuição para a Previdência. Tem uma que é o empregado, carteira assinada, que é feita pela empresa, pelo empregador, e ele pode escrever como contribuinte individual, fazer o recolhimento através do carnê, das guias da Previdência Social. O benefício é para todos e varia de acordo com cada demanda. Microempreendedores e donas de casa, por exemplo, podem se aposentar e pagar um percentual pequeno em cima do salário mínimo. Microempreendedor e a dona de casa, eles têm uma alíquota diferenciada, porque a alíquota normal é 20%. No caso do microempreendedor, o MEI e a dona de casa, a alíquota é reduzida para 5%. Mas aí tem condições, o microempreendedor tem que formalizar sua inscrição pelo portal do empreendedor, pelo SEBRAE, e a dona de casa ela tem que estar inscrita no programa social, num dos programas sociais do governo, e que a renda familiar dela não ultrapasse 2 salários mínimos. É a principal demanda de aposentadoria para idade, porque ela requer um tempo menor de contribuição. Hoje precisa de 15 anos de contribuição, 70 contribuições, e a idade, para o homem, 65 anos, e a mulher, 60 anos. Faz-se uma exceção para o segurado especial, que é o trabalhador rural e o pescador artesanal, desde que comprove 15 anos de atividade, a idade é reduzida para 60 para o homem e 55 anos para a mulher. Para os trabalhadores rurais, como Dona Maria do Carmo, o tempo para aposentadoria por idade é menor. Ela tem 59 anos e trabalhou a vida toda no campo. Hoje, quer descansar. Já trabalhei muito tempo, né? Aí, de um certo tempo, aí eu parei, assim, de trabalhar, assim, negócio de trabalho, mas já não é como era, né? Em Belém, segundo a Secretaria Municipal de Saúde, 724 casos suspeitos de dengue foram notificados, 306 foram confirmados e 260 descartados. Esses dados foram registrados até o dia 16 de abril deste ano. O Sistema de Informação de Agravos de Notificação também registrou a morte de 2 pessoas. O restante dos casos ainda aguarda resultado de análises laboratoriais. Na semana passada, falamos aqui no Nazaré Notícias sobre o aumento dos medicamentos e falamos também sobre a aposentadoria. Muitos que estão aposentados e recebem um salário mínimo e precisam de medicamentos gastam grande parte dessa remuneração na compra de remédio. Por isso, hoje vamos falar sobre a distribuição gratuita de medicamentos, uma alternativa para lidar com a alta no preço e adquirir os medicamentos através do Sistema Único de Saúde. A Constituição diz que todo cidadão brasileiro tem direito à saúde. Diante disso, a rede pública de saúde oferece desde analgésicos a medicamentos para diabetes, AIDS e doenças crônicas. O primeiro passo que é dado é a questão de definir o padrão da secretaria. Esse padrão, ele já tem um regramento do próprio Ministério da Saúde, que já define um elenco mínimo, uma listagem mínima dos medicamentos que a gente pode utilizar na atenção básica. Uma coisa que é muito importante frisar é que o município, né, através da SESMA, a competência dele, vamos dizer, o forte dele é a atenção básica. Voltando à questão da relação que o Ministério da Saúde já começa a nortear. A RENAME, que é a Relação Nacional de Medicamentos, que o Ministério da Saúde estabelece. Então, a partir dessa RENAME, é que cada município, cada estado, conforme o seu perfil epidemiológico,
dizendo mais claramente o que é um perfil epidemiológico, seriam as doenças mais prevalentes por região. É que ele começa a definir a listagem, o padrão de medicamento. Existem especificidades. O medicamento, por exemplo, que não é encontrado aqui na Unidade Básica de Saúde Municipal, pode ser encontrado em unidades estaduais ou então em casas especializadas. Nós vamos ter a casa especializada para o atendimento da saúde da mulher, que é a casa da mulher, a casa do idoso. Nós vamos ter os CAPs. Nos CAPs a gente já vai ter um elenco diferenciado por conta da atenção da saúde mental. Então, nessa especializada, vamos ter também a casa dia, né, que é o tratamento principalmente das doenças transmissíveis, principalmente DST e AIDS. Então, para que a população entenda que conforme vai elevando esse atendimento, vai abrangendo mais os serviços especializados, vai se aumentando o elenco de medicamento, a diversidade dos medicamentos. Quem precisa de um medicamento pode ir até uma unidade de saúde e apresentar a receita. Para a gente poder pegar um medicamento no posto, tem que apresentar a receita e o cartão do SUS. Você consegue isso com facilidade? Sim, tendo esses critérios, sim. O procedimento é simples e garante saúde aos pacientes. Primeiramente, os pacientes eles precisam se consultar ou com o médico ou com a enfermagem. A enfermagem pode estar transcrevendo os medicamentos do hiperdia, que seria para o controle da diabetes e da pressão. E as consultas com médicos são ou a demanda espontânea, né? E também os pacientes que já estão aprazados dos programas de tuberculose, hanseníase, saúde mental, das gestantes, no caso de ginecologista, entre outros. Nessa unidade, são ofertados medicamentos para o atendimento básico de saúde. Os principais, no caso do hiperdia, temos a insulina, o captopril, hidroclorotiazida, metformina, glibenclamida. No saúde mental, um dos medicamentos que mais são prescritos é carbamazepina, haloperidol, amitriptilina, são os antidepressivos, anticonvulsivantes. Outro programa de assistência farmacêutica do Ministério da Saúde é a Farmácia Popular do Brasil. O objetivo é atingir uma parcela da população que, mesmo não buscando assistência no SUS, tem dificuldade em manter um tratamento médico pelo alto custo dos medicamentos. Hoje, 21 de abril, feriado nacional, dia de Tiradentes. Amanhã, dia 22, recordamos o dia do descobrimento do Brasil, datas significativas na trajetória do país. Nossa equipe conversou com o historiador Jaime Coelho sobre os fatos históricos que marcam essas datas. Para que nós possamos entender o significado desse dia e todo esse processo histórico, está aqui ao meu lado Jaime Coelho, ele é historiador. Jaime, o dia 21 ele surge a partir do ideal que se tem de Tiradentes, que foi uma pessoa que participou da Inconfidência Mineira. Bem lembrado, Tiradentes é uma das pessoas que participa do movimento da Inconfidência. A Inconfidência é um processo gerado a partir das ideias iluministas francesas, da Revolução Francesa, que, insatisfeita com a cobrança de impostos pensada por essa elite brasileira como uma cobrança abusiva, pretende se libertar do jugo, do domínio, do autoritarismo português, que só aumenta a carga de impostos. Portugal entendia que o ouro podia ser explorado o quanto se quisesse. Perfeito. Hoje, claro, hoje é mais simples a gente entender, nós entendemos que o ouro brasileiro, em especial o ouro das Minas Gerais, é o ouro de aluvião. O que é o ouro de aluvião? É um ouro que existe às margens, nos leitos dos rios. Os negros que estão aqui, por consequência da plantação de canas dos séculos XVI e XVII, não sabem, não têm habilidade, não têm o traquejo com a mineração. Consequentemente, todas as vezes que eles escavavam, eles também enterravam a outra metade do leito dos rios. Então, não existe habilidade com exploração de ouro. O ouro se esgota rapidamente, mas apesar desse esgotamento rápido, houve momentos na produção, datando na década de 50 do século XVIII até na década de 60, se chegou a explorar cerca de uma tonelada de ouro, sendo mandada toda ela para Portugal e, consequentemente, para a Inglaterra. A partir disso, Portugal, então, começa a impor, a pedir, solicitar impostos do Brasil. Como o ouro
não chegava mais com a mesma intensidade como começou a chegar em meados do século XVIII, a solução que Portugal encontrou foi aumentar os impostos. De fato, havia um tráfico de ouro muito grande. Muitos escravos fugiam com ouro para mais tarde comprar liberdade. Muitos senhores não reconheciam oficialmente nas casas de governo que havia determinada produção e simplesmente enriqueciam e mudavam para outras regiões. E os portugueses, vendo a dificuldade de aparelhamento do Estado português para fazer essa cobrança, cada vez mais acirrava essa cobrança. A gota d'água foi a derrama. O que era a derrama? Era o momento em que as tropas portuguesas invadiam as casas dos senhores portugueses no Brasil, ou de brasileiros já, e aí aconteciam toda uma série de abusos que iriam complementar os impostos, levando escravos, levando qualquer propriedade, levando gado, e isso enfurecia essa elite brasileira. Daí surge, então, o movimento da Inconfidência Mineira, que é feito pela elite portuguesa que residia no Brasil e por brasileiros que também eram da elite. Correto. 92% da população brasileira naquele momento é de negros, índios e recém-alforriados. 8% é de uma elite descendente de europeus. Então, a Inconfidência Mineira é um movimento tramado para privilegiar esses 8%. Não está nos estatutos desse movimento de insurreição, por exemplo, a abolição da escravatura. O movimento fracassou, a delação premiada que nós vemos hoje nos jornais aconteceu ali com Joaquim Silvério dos Reis, ele trai o movimento e alguém tinha que ser entregue, poderia ser qualquer um, mas resolveram entregar Tiradentes. Esse mártir que nós vemos hoje, ele não é mártir no século XVIII, ele se transforma mártir somente um século depois, em especial no século XX. O dia 22 de abril marca oficialmente a chegada dos portugueses aqui no Brasil. Jaime, na verdade, essa é a data oficial que se coloca, mas na verdade o Brasil já tinha sido encontrado há muito mais tempo que isso. Os portugueses se referem a esse momento, ao 22 de abril, como o dia do achamento do Brasil. Nem eles entendem que o Brasil foi descoberto. O descobrimento do Brasil, a expressão descobrimento, ela é montada pelo Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro, a partir do final do século XIX e início do século XX, quando um conjunto de historiadores resolvem contar a história do Brasil. Então, o dia 22 de abril é apenas uma data de referência, mas que houve, claro, momentos anteriores que já dividiam, inclusive, a América do Sul em duas partes, pelo Tratado de Tordesilhas. Consequentemente, nós não temos a falsa impressão de que Portugal descobriu o Brasil, mas que Portugal tomou posse daquilo que acreditava ser seu. Então a importância da data é essa construção, da data não só, mas do que motivou essa data é essa construção desse povo, dessa história. Eu creio que o que nós precisamos tomar consciência é de que esses grupos sociais, grupos étnicos que se encontram a partir de 1500 aqui no Brasil, vão dar início a um novo caldo cultural, e esse novo caldo cultural, ele é formado por inúmeros sujeitos. Esses inúmeros sujeitos precisam hoje tomar consciência do que são, do que representam para o Brasil. Penso que é uma data de reflexão. Todas as efemérides, essas datas cíclicas, como os aniversários, os réveillons, são momentos de fazer reflexões e de propor planos para os próprios indivíduos. Muito obrigada, Jaime, por suas informações. Essa é mais uma data comemorativa que está marcada no calendário brasileiro, que vale a pena conhecer e, como Jaime disse, refletir também. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. E para quem vai ter folga durante o feriado e o dia de hoje, a notícia é boa. O tempo deve ser ensolarado ao longo do dia. É o que prevê o distrito do Instituto Nacional de Meteorologia, o INMET, aqui no Pará. O céu deve permanecer sem nuvens. Em todos os balneários, como Mosqueiro, Salinas, Marudá, Bragança, o tempo vai ser perfeito para quem pretende aproveitar a praia. Especificamente, nesta terça-feira, não há previsão de chuva. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã, aqui na Amazônia.
Em Belém, o tempo é de pouco sol, com previsão de chuvas e trovoadas de curta duração a qualquer hora do dia. A temperatura mínima será de 23 graus e a máxima de 33. Marapanhi, Nordeste paraense, terá curtos períodos de sol com possibilidade de chuva a qualquer hora do dia. A temperatura mínima será de 22 graus e a máxima de 34. E em Paragominas, Sudeste paraense, o tempo será de pouco sol. Também pode chover a qualquer hora do dia. A temperatura mínima será de 22 graus e a máxima de 33. A arte musical atravessa a sua vida. São 35 anos cantando e tocando a Amazônia e os seus ritmos. Um dos mais recentes trabalhos de Salomão Habib foi um estudo sobre a obra de um dos mais importantes músicos do início do século XX, Tó Teixeira. Tamela Almeida conversou com ele sobre a carreira e seu mais recente show. Ele é cantor, compositor, violonista e tem mais de 29 CDs gravados. O nosso bate-papo de hoje é com Salomão Habib, que vai contar um pouco da sua trajetória. Salomão, como é que começou a sua carreira na música? Bem, eu comecei lá no início da década de 80, 81, 82, muito motivado pela música instrumental, né? Eu adorava Sebastião Tapajós, Baden Powell. E o meu pai é músico, era músico, né? Não está mais entre nós. E aquele ambiente onde as minhas irmãs tocavam, meu pai tocava, me influenciava muito, mas ao mesmo tempo o meu pai não queria que eu fosse músico, por saber das vicissitudes do labor artístico, digamos assim. Ele não queria, queria que eu fizesse outra coisa. Mas, como disse muito bem o poeta João Jesus Parloureiro, eu fui picado pelo veneno da música, né? Todos esses 35 anos de carreira, né? O que mais lhe marcou? Foi exatamente o fato de eu já absolutamente sem dinheiro para comprar um cartucho de tinta que fosse, tendo investido tanto no projeto, tendo me sacrificado noites a fio, comprado material, enfim. Não teve um centavo de patrocínio público nem privado para esse projeto. Nem um centavo. O que aconteceu? Eu lacrei tudo. Algumas coisas eu até rasguei, eu já tinha escrito. Com muita raiva, coloquei tudo para debaixo da cama. E saí, fui comprar alguma coisa para eu comer. E encontrei numa taberna próxima da minha casa uma senhora bem negra, com cabelo bem branco, uma roupinha de casa, que disse assim: "Você é o Salomão?" Eu falei: "Sou." "Está pesquisando a obra do velho Tó, né?" Eu falei: "Sim, senhora." "Se, ah, eu conheci o Tó." Quando eu disse isso, a coisa já... né? Eu conheci o velho Tó, muito bacana, uma pessoa maravilhosa. Agora, o que mais me encanta, meu filho, é ver uma pessoa como você se debruçar na obra de um negro, de um velho compositor descendente de escravos. Isso traz dignidade, ela falando para mim, para o nosso povo, para a nossa descendência. Pegou na minha mão e disse: "Muito obrigado por tudo que você está fazendo por nós. Nós sempre fomos tão oprimidos, tão renegados, tão desrespeitados. Muito obrigado, só podia ser uma pessoa como você." Aí a lágrima, tchom, não queria chorar muito na frente dela. Fui para casa, chorei a beça, que era como se Deus estivesse dizendo: "Você está vendo, não faça isso, deixe de ser teimoso e termine o seu projeto." Você também fez um trabalho de pesquisa com a música e com a cultura indígena, né? Eu queria que você falasse um pouco dessa experiência. Bem, depois que eu sempre gostei de música indígena. Depois que eu trabalhei com um conjunto de música folclórica do Japão, eu comecei a perceber como era parecida a música japonesa com a música indígena. E tem tudo a ver. Você observando a maneira de se cantar, a maneira de se falar dos países orientais
E o biotipo dos orientais, perto do biotipo dos índios daqui, a semelhança é muito grande. O fato dos índios fazerem música ritualística, no Oriente também se faz ritualismo. O fato de eles terem os olhos puxados, no Oriente também se tem os olhos puxados. Isso é uma herança genética, né? E eles, os índios, eles têm entre si um código de posturas lá bem diferente da nossa sociedade. Tudo isso me encantou. E quando eu fui procurar, quando eu fui entrar em contato com a música indígena, aí que eu vi a riqueza. Tá, agora, quarta-feira, agora dia 22, vai ter o show Rosa e Grão, né? Eu queria que você falasse um pouco dele e chamasse os nossos telespectadores a comparecerem no show. Rosa, porque a Simone Guimarães nasceu em Santa Rosa do Viterbo, São Paulo. Grão, porque eu nasci em Santa Maria de Belém do Grão, Pará. É um espetáculo único que você não pode perder. A Simone Guimarães, ela é parceira do Milton Nascimento, Tony Horta, Beto Guedes, Paulo Jobim, grandes compositores, e empresta dessa vez o seu talento aqui para todos nós. Dia 22, às 20 horas, você não pode perder, onde eu vou dar o máximo que eu puder para tocar muito bem, e tenho certeza que ela, pela alegria que ela já está, que ela vai fazer um espetáculo impecável. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. Se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!